Vai levar uma, mãe? Qual que você quer, mãe? Ela não sabe o que que é? Eu não quero nada, meu Deus. Comida mais. Ou deixamos doce? Vamos deixar o doce, então. Você quer doce, pai? Eu já sou um doce. É verdade. Ainda mais agora que tá sem insulina. Hoje é, mãe. Como que é? Ou toma só insulina, daí quando não toma insulina, toma comprimido. Não tomo nada, cara. É Deus que comprimido. A gente está no horário do Paraguai. A Valentina vai adorar um padre para ti. Quem é isso? Pronto. Então vamos comprar os patins para ela. Ou tem outro estacionamento lá por cima ali? Vamos lá, de lá, mas
isso que eu vi a escada lá, sobe lá em cima. Porque eu não ia subir aquela escada, nem a pau. Não, mas daí senta ali, ó. Tem tudo aquilo lá pra sentar ali da beira do lago, dá pra sentar. Vamos lá ver, ó. Olha lá eles lá. We'll be right back.
fizer pro Facebook. A mami só selfizando. We'll be right back.
estacionamento. Fecharam. É. Aqui que é a festa cerejeira, a Serra. Cerejeira. Então é cerejeira mesmo, é cerejeira, tem também. Sim. É a cidade, a cereja? 27. Ah, perdemos. É amanhã que começa. Não é? Agora ele tá indo de trem? Vou colocar o trem. Tá, olha lá. Ó. Não terminou agora que eu nem liguei a máquina ainda. Vai tomando com o trem. Vem mais devagar. Eu acho que ele vai parar aí na frente. Onde a gente vai. Thank you.
conhecendo Pirapó. Ó.